Vamos lá, galera do canal, mais um vídeo aqui, Brusaticar na área. Vou mostrar pra vocês, vamos falar um pouco sobre bandejas, tá? A gente tá com o carro ali, a gente tá fazendo substituição da bandeja. Vou mostrar pra vocês aqui o que costuma dar defeito, como que funciona. Então já vou mostrar aqui. Já se inscreve aí no canal, deixa aquele like pra fortalecer a gente. Esse vídeo aqui a gente tá comemorando 1000 inscritos. Vamos lá, foco pro vídeo, vou mostrar pra vocês aqui. A gente já tá com a bandeja nova aqui e a bandeja velha com defeito. Vou mostrar pra vocês aqui o que que acontece. O carro que a gente tá mexendo aqui, ele tá com vazamento de óleo de direção hidráulica. Então o que que acontece? O óleo cai na borracha e vai ressecando e danificando as borrachas aqui de toda a parte da suspensão do carro. Tá vendo como ela vai esfarelando aqui, ó? A gente consegue tirar pedaços aqui, ó. Porque o óleo cai aqui, vai entrando da reação química com a borracha e ela começa a desintegrar, danificar. Então, se você tem vazamento no carro, já fica esperto, porque um defeito vai gerando outro, vai arrastando e fica aquela bola de neve. Vamos lá, um dos problemas é esse. Desgaste natural também, a gente vai rodando com o tempo, vai tendo contato com asfalto, buraqueira, tudo vai danificando a parte de suspensão. Isso é comum, ainda mais aqui que a gente quase não tem buraco em São Paulo, né? Então vamos lá. Pivô vai agregado aqui na bandeja, tá? Então como é que funciona aqui, ó? No pivô, ele funciona como se fosse um copo e uma esfera aqui dentro para ele dar articulação do movimento. Conforme a gente passa em buraco, esterça a roda, isso aqui gira e vai movimentando. Você passou numa lombada, ele vai mexer, então ele está sempre em constante movimento aqui, conforme o asfalto, a rua que a gente vai passando. Com o tempo, o impacto que vai gerando aqui, vai criando uma folga entre o pino aqui, que é a esfera, e o copo aqui embaixo. Então ele cria uma folga, deixa eu ver, tem um que está com mais folga aqui, realmente é o outro ali, ó. Esse aqui, mas aqui no lugar aqui eu não conseguir mostrar pra vocês, mas depois eu vou desmontar num outro vídeo. Já se inscreve aí, eu vou cortar esse pivô no meio e mostrar pra vocês em detalhes aqui. Faço um vídeo mais exclusivo pra pivô. Então vamos lá. Então um dos defeitos é esse. A gente pode pegar aqui, dá pra gente fazer só a troca do pivô, tá bom? Ele é parafusado, porém aqui, como a gente tem defeito no restante do conjunto, a gente já optou por fazer a substituição completa para dar uma garantia de qualidade para o nosso cliente. Então aqui, tá vendo, ó? Conforme vai desgastando, andando com o tempo, a bucha vai danificando, ó, cria folga. Desse lado, ó a folga como tá, a bucha já tá até rodando, ó. Se bobear, eu até arranco na mão aqui, ó. Até para tirar aqui, ó. Então, muitos casos, o que que acontece? Por que que a gente não indica fazer a troca da bucha? Muita gente faz só a troca da bucha. Ó, aqui talvez fique um pouco nítido. Tá vendo o desgaste raspando aqui, ó? Então o que que acontece? Conforme vai trabalhando raspando aqui, acaba afinando o material da bandeja, vai comendo um lado, outro, tudo, então não fica dentro dos parâmetros corretos aqui, vai deixando com desgaste. A gente coloca a bucha nova, logo dá pau de novo, porque não fica mais justinho. Por mais que seja uma bucha nova, vai ficar ali um tempinho bom, logo dá defeito, a gente tem retorno, então não é um serviço de qualidade. Então por isso que a gente opta por fazer a substituição, por causa do desgaste do material, assim como aqui na outra bucha, no outro lado da bandeja. Começa, dependendo de se for um desgaste muito grande, começa a abrir, alargar a bandeja, aí você troca a bucha, logo dá problema. Não são todos os casos, mas a grande maioria, pra gente não ter dor de cabeça e agilizar o serviço também, porque é muito mais rápido a gente tirar, troca a bandeja, tá? A gente já faz isso pra gente dar uma garantia correta aí para os nossos clientes. Com o tempo também no pivô acaba estourando esse guarda-pó e acaba danificando o pivô, entrando sujeira. Mas isso eu vou deixar no outro vídeo ali, quando eu cortar aqui e mostrar para vocês. Então vamos lá, a gente já está com a bandeja nova. Como é que a gente identifica aqui, ó, pivô também? Você pode ver aqui, ó, vou tentar movimentar. Ó,
Ele nem mexe, tão firme que ele tá por ser novo. Quando ele fica velho, ó, cadê o outro? Ó o desgaste que tem, ó. Ele fica mole, porque ele já desgastou toda a esfera dele, então ele fica molinho. Isso aí já é um pouco de defeito que a gente detecta. Tá vendo? Esse aqui já tá um pouco mais firme, ó. A gente consegue movimentar, porém não com tanta facilidade. Então aqui já temos o pivô novo, bucha nova também, né? A bandeja toda é nova, mas tá vendo? Tudo correto aqui. E aí, principalmente aqui, ó, a gente vê que a gente mexe aqui, ó, ela não gira. Tô fazendo força aqui, mas ela não gira, ela fica bem travadinha no lugar. Assim a gente consegue dar uma boa qualidade pro nosso serviço. E aqui é um pouco da parte de suspensão para vocês. Quando dá defeito nessas peças, o que acontece? A gente pode sentir quando freia no carro um barulho e ele puxando para o lado. Defeito de bucha de bandeja. Pivô, principalmente quando passa em buraco, a gente escuta ruído, ele começa a bater e danificar aí outros componentes da suspensão, como beleta, casos morcegão, amortecedor, conjunto de outras peças. Então é isso, galera. Mais um vidinho aí informativo aí, legal para vocês saberem um pouco mais, ter mais conhecimento técnico aí na nossa área. Se inscreve, deixa o seu like, se curtiu o vídeo, acompanhe nossas playlists lá, tem bastante conteúdo para vocês.